Retomando então com a atriz cineasta Gilma Lois, direto da Flórida, aqui dando depoimento para a Bíblia do Cinema. Impressionante, não? Estou escutando a minha voz aqui, de retorno. A minha voz está aí, né? Tá. Ok. Então vamos dar continuidade. A gente falou, está falando do teu documentário aquele, né? Ah, quando que eu danço. Você conseguiu concluir a ideia a respeito dele, ou você tem mais alguma coisa a acrescentar, assim, no caso? Não, acho que Vamos falar então sobre o outro, Nossas Vidas. Então, como foi? Então, Nossas Vidas foi o seguinte, em 1985 eu descobri que, porque eu trabalhei em cinema assim, muitas funções, né? Fiz muita continuidade, fiz assistência de figurino, assistência de direção, produção, enfim, várias, né, atividades. E aí, o que eu gostava mesmo é a parte de criação. Realmente, coisa de ser atriz não era a minha, enfim, o que eu gostava de fazer. Aí, quando eu descobri isso, aí eu fui lá na Globo, porque a Globo era o único mercado de trabalho no Rio, né? Aí eu fui lá e falei com o Paulinho Biratã, que era o diretor do núcleo de, não sei, de algum núcleo lá, importante de novela, da época. Aí eu falei, Paulinho, eu descobri que eu realmente não quero ser atriz, não, parece que eu gosto da parte de criação. Eu queria estar nesse caminho da criação, da direção, e queria que você me ajudasse nisso, da criatividade. Assistente, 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 não tem problema, tiver que levar cafezinho, não tem problema, mas eu quero estar dentro dessa área, que é a área que eu gosto. Então eu queria que você me ajudasse. Aí ele falou assim, então presta bem atenção, Dilma, nunca, está me ouvindo bem? Nunca, nem você, nem nenhuma outra mulher a dirigente na Globo. Seleção é uma coisa para homem, muito grossa, tem que gritar, não é uma coisa para mulher. Nunca, nunca será dirigente. Nem você, nem nenhuma outra mulher. Então aquilo foi assim, choque. Choque. Né? Eu entrei em choque. Aí eu falei, você está dizendo que eu nunca vou poder dirigir? Que eu tenho uma vagina, é isso que você está dizendo. Aí ele falou, é. Eu falei, que pena, porque eu não acho, eu não concordo com você. Eu acho que aquela sensibilidade, talento. Mas você é o dono da bola, né? O que eu posso fazer? Não posso chegar. E aí eu fui embora e eu fiquei muito deprimida. Assim, eu fiquei um mês deprimida, só dormia. Eu não tenho a menor ideia assim, como a minha casa foi andando, quem levava as crianças para a escola, quem fazia, eu não lembro de nada, assim, só dormia, deprimida. Né? E aquela coisa estranha, tá? Até que um dia, já no final do mês, eu acordei de madrugada, umas 3 horas da manhã, acordei, mas foi assim, falei, estou deixando um cara, uma pessoa, determinar o meu destino, não vai mesmo. Eu vou fazer um vídeo, que eu não tinha dinheiro para filmar, vou fazer um vídeo mostrando como é ser mulher no Brasil. Eu vou começar pela primeira mulher. Qual foi a primeira mulher? Ela. Comprei uma Bíblia, porque eu nunca fui, nunca tive religião nenhuma, né? Não entendia nada de religião, né? Vou tomar essa Bíblia, vou ler,
sobre ela e tal. E aí comecei a ver que todo o sistema foi criado com o Paulinho Bretana, que era uma pessoa queridíssima e muito doce, inclusive. Não era ele ali, entendeu? Qualquer um que estivesse ali ia falar a mesma coisa, porque esse era o mundo que a gente estava naquele momento. Ele só repetia o que ele ouviu, que era mais do tipo. Todo mundo tipo uma hipnose. E aí, ok, vou falar sobre isso, né? E aí eu fiz esse vídeo, que não tinha a menor ideia como eu ia começar. Falei, bom, vou começar pela Eva, porque foi a primeira. E arrumei uma roupa de Eva e chamei um grande ator, o Breno Moroni, uma pessoa que eu adoro, como ator e como pessoa super querida de trabalhar junto, ele está sempre junto, está junto, criativo pra caramba. Ele inventou a roupa dele, mandou fazer um H maiúsculo de homem com uma corrente, ele criou isso, ele é fantástico. Muito talentoso. E de circo também, eu nasci, minha coisa é circo, né? Nasci fazendo acrobacia, vivia pendurada. Eu morava eu ia todo final de semana para um lugar que chama muita árvore, eu vivia pendurada lá. Minha vida sempre muito acrobática, eu dava muitos mortais na rua, tinha mania de andar na rua dando mortal, enfim. E o Breno é isso, o Breno é essa pessoa. Né? Um acrobata fantástico. Então, nossa, foi muito legal trabalhar com ele. E foi um resultado muito legal. Coloquei comédia porque era um tema difícil de falar naquela época. Né? Falar sobre a mulher numa época em que o machismo domina. Sem ser uma coisa pesada, que eu até já tinha visto alguns trabalhos, mas era tudo muito tato. Pesado, de mulher reclamando. E eu odeio reclamação, odeio. Então, eu já gosto de. Enfim, eu gosto de soluções divertidas, sabe? Então, assim, peguei uma roupa de palhaço e falei, bom, então mulher no Brasil é uma palhaça, porque a gente não pode nada porque eu imagino, então a gente. O que a gente é? A gente é palhaça. Aí peguei uma fantasia de palhaça. Para levar, e aí eu fui fazer a produção para um seriado da Globo, na verdade, para a Fundação Norberto Marinho, chamada, era um filme educativo, Criança de 0 a 6, que foi rodado em vários estados do Brasil, e eu fui fazer a produção. Então eu falei, vou aproveitar, vou levar isso tudo, e se eu tiver chance, peço para o equipamento, para a gente gravar, eu vou me virar. E assim começou esse documentário. A gente gravava lá para essa série, não terminava. Eu implorava, disse para ele, ao coordenador, por favor, deixa o pessoal comigo fazer ali uma entrevista, eu vou fazer rapidinho aqui na esquina. Aí ele falou, já deixa, mas pergunta se os técnicos querem. É, algum câmera não quis fazer, mas o cara do som quis, então o cara do som quis a câmera. Então, assim, a qualidade técnica desse vídeo é muito ruim. Mas ficou muito legal esse vídeo. Ficou muito, muito legal. O resultado foi muito legal também. E acabou sendo comprado pelo Ministério da Educação. Não, esse foi comprado pelo. Desculpa. Agora da mulher. Esqueci o nome. O órgão oficial. Não era. A Ministério da Mulher não era, mas enfim, alguma coisa dessas aí, eles compraram 10 cópias para poder distribuir nas organizações feministas e tal. E foi muito legal. E depois eu entrei no Festival de Nova York e ele foi finalista lá também. Foi entre os 10 finalistas. Então foi muito bom. Assim, agora você viu, o que me levou a fazer? Eu vou fazer a vida, entendeu? Quando eu esbarrei com algo que não me deixava ser. Então, cinema para mim é isso. Aí eu vou precisar falar. Então,
vamos dizer, eu acho que eu tenho a justiça muito, a justiça, o senso de justiça, para mim, ele é muito forte. Eu acho que é mais isso. Então, documentário, para mim, é, se eu ver alguma coisa injusta, uma situação injusta, eu vou fazer alguma coisa. Ou eu vou escrever um texto, ou eu vou fazer um documentário, ou eu vou, enfim, alguma coisa. E aí foi isso. E sobre o. Como? Eu fiz isso em 85, Sim, mas tipo, aí rodando, eu mandei para o Jornal Nova York só em 89.